Gente, vamos falar um pouquinho com a Juliana e com a Maria Fernanda. Ju, hoje é uma parada do orgulho LGBT e como é que você vê isso? Eu acho isso maravilhoso. Eu tenho diversos amigos que são gays, eu apoio super a causa, sou simpatizante e eu acho um movimento lindo. Eu vim aqui para apoiar, para dar uma força e trouxe a Mafê, minha sobrinha, e eu acho maravilhoso. É isso, todo mundo tem que vir aqui e apoiar a causa, que é linda. Como simpatizante, vamos fingir de conta que eu fosse da sua família, eu fosse um filho seu e chegasse e falasse: Júlio, eu sou gay. E aí, o que você me falaria? Maravilhoso, você é como qualquer outra pessoa, você é normal e é isso. É como se você gostasse de homem, de mulher, tanto faz. É uma pessoa normal. Nos tempos de hoje a gente tem que ter a mente aberta, eu acho que a gente tem que lutar pela felicidade, né? A gente vê muitas coisas ruins e eu acho que isso hoje em dia não interfere em muita coisa nas famílias, né? Então, qual o recadinho que você daria para pais, para mães que às vezes rejeitam os filhos por serem como são? Nossa, não façam isso. Eu acho que já é muito sofrimento para a pessoa ter que lidar com esse mundo e com diversas imposições que tem para as pessoas que são gays. Então, por favor, apoiem, enfim, acolham e sempre respeitem. Eu acho que isso é o essencial. Por mais Julianas no mundo, um beijo e boa parada. Obrigada, valeu. Um beijo, valeu.